Olá, meus amigos do canal Terra Bonita Oficial. Hoje eu quero fazer um vídeo que não é bem assim relacionado com planta, com a natureza em geral, como a gente costuma postar aqui no canal, mas é algo interessante também, que eu quero mostrar algumas coisas aí referente ao anos 80, principalmente, meados de 90, mas mais para os anos 80. Tá bom? Espero que vocês gostem e eu vou mostrar para vocês. Bom, gente, vocês olhando aqui para essa peça aqui de ferro, é pesada. É pesado o peso disso aqui. Quem conhece isso aqui? Só quem viveu os anos 80, a década de 80 para 90, aí que vai saber o que é isso aqui. Eu acho que a geração de hoje não sabe nem o que é isso aqui, não faz nem ideia do que é essa peça aqui. Se bem que tá faltando uma peça aqui, ó, que depois eu vou falar para você o que é. Mas olhando assim, o que vocês imaginam? Essa parte aqui, ó, vai para lá e para cá, esse ferro aqui. Bom, gente, isso aqui ele é conhecido como escovão. Alguns conhecem também como esfregão. Esse aqui é uma peça que as donas de casa, lá nos anos 80, 80 e pouco, 90, e eu creio que até em algumas casas ainda que possui o chão, como se diz, o chão que usa cera, aquela cera vermelha, tem chão, é chão de ladrilho que fala, né? Chão de ladrilho, que não é um chão com piso, é um concreto que passa, que tem ali a parte de se passar a cera ali, tanto vermelha, tem uns que é amarelo, outros é verde, mas o mais comum é o vermelho. Então essa peça aqui, ela é aqui, ó, onde vocês estão vendo aqui vai um cabo de madeira, onde você coloca aqui nesse lugar, e aí você pode, ó, tanto para lá quanto para cá. E aqui embaixo está faltando uma peça, que aqui é uma parte, seria uma parte de madeira, que é tipo um pelo, aquele pelo de vassoura. Só que ele é bem mais fininho que o pelo da vassoura. E aí o que é utilizado? É usado para lustrar o chão, para dar o brilho ali da cera. Que eu, quando era criança, isso na década de 80, 86, 87, quase 90. O chão da casa da minha mãe era chão de ladrilho, assim, não era com piso, nada. E aí, naquele tempo, a gente costumava. A gente varria todo o chão da casa. Aí, depois que eu varria, aí eu passava pano molhado em todo o chão. Para quê? Para tirar o resto da poeira que poderia ficar ali no chão. E aí, depois a gente passava a cera. Tinha a cera que era a cera em pasta e tinha a cera que era a cera líquida. E no caso lá do chão da minha mãe, da casa da minha mãe, era vermelho. Mas tinha casas que era amarelo, era verde. Mas o mais comum mesmo era vermelho. Aí depois que eu varri o chão, passei pano molhado no chão tudo, aí a gente vinha encerando. E para encerar tinha que ser com o joelho no chão mesmo, né? Com o joelho no chão, a gente ia passando a cera lá no chão, tudo ali, e depois que terminava, você ficava com o joelho tudo vermelho, né? Você passava ali. Aí, feito isso, depois você passava a cera, aí você deixava um tempinho ali para secar um pouco aquela cera, né? E depois, aí sim, aí você ia utilizar isso aqui, né? Que aí você pegava um bombril e ponhava aqui, né? O bombril aqui. Debaixo da escova, e aí você ia passando no chão para lá e para cá. Olha o peso disso aqui, ó, até aqui é pesado, ó. Naquele tempo tinha que ter muque. E você passava o bombril ali, você pegava aquele bombril que vem assim em pacotinho, você abria o bombril, né? E aí ficava aberto e você colocava aqui. No que você colocava aqui já grudava no pelo que estava aqui, né? Aí ficava mais fácil. Aí você passava o bombril no chão da casa inteirinho. Depois que você fez esse processo, aí sim você pegava um pano bem macio, né? Um pano bem maciozinho.
E aí você ia lustrar. Aí sim que você ia dar o brilho ali do chão. Eu confesso que, apesar de eu ser um serviço assim, meio forçadinho ali um pouco, mas era gostoso, era legal você depois ver o chão assim, vermelhão, brilhando, brilhando. Ficava até bonito de ver, ficava tudo bem brilhando, ficava dar aquele ar de limpo, né? Ficava até bonito. E eu acho que ainda deve ter alguma casa, né? Por aí que ainda pode ser que utilize isso aí. Se bem que hoje em dia a maioria já é piso, né? O piso azulejo, que é mais fácil, varreu, passou um paninho molhado ali, né? Um produto ali, já fica limpinho, não tem esse problema. Mas nas décadas de 80 para 90, assim, era isso que... Eram poucas casas que tinha piso, né? Não eram muitas. Então, o povo utilizava mais isso aqui, que era... Eu conheço como escovão, ou esfregão. Aqui, ó, essa parte aqui não existe. Esse aqui foi tipo uma gambiarra que no caso, meu pai tinha feito aqui para poder segurar a parte de madeira que tinha pelo aqui, né? E porque aqui tem uma parte para segurar, ó, tanto aqui quanto ali, ó. Aí tinha um parafuso aqui onde segurava aqui a parte de madeira que tinha ali os pelos ali, ó. Aqui tá até escrito no Ibor, não sei o que significa, né? Mas isso aqui, ó, tava na casa da minha mãe. Era isso, era esse mesmo escovão que eu utilizava quando eu tinha aí meus 10 anos por aí. Isso já tem mais de 30 anos. E tava lá na casa da minha mãe e eu perguntei para ela se eu poderia ficar, que é uma peça, não deixa de ser uma peça antiga, né? É uma peça antiga que quase não é utilizada, acho que nem usa, muito difícil. Se você conhece alguém que utiliza isso, essa peça ainda, deixa aí nos comentários que vai ser muito interessante. Então, eu até pintei, porque a cor original dela, ela é preta. É preta meio assim, um preto meio fosco, né? Eu já pintei de verde e recentemente eu pintei aí de azul, ó. Não é a cor original dela, mas eu pintei aqui pra ficar aqui exposto aqui, né? É uma lembrança aqui, querendo ou não, isso aqui lembra muito o meu tempo de infância, né? E lembro com prazer, com alegria, porque lá em casa, quando eu era criança, eu que era o responsável para poder limpar o chão, né? E manter o chão limpo. E hoje as criançadas de hoje em dia, as molecadas, não sabem o que é isso aqui, ó. E é pesado, ó. É que eu não tenho uma balança aqui. Senão eu ia pôr na balança pra mostrar pra vocês, falar pra vocês quanto que pesa isso aqui. Mas imagina, gente, fazer esse serviço aqui, ó, em toda a casa, aqui, com um cabo aqui, aí quando você queria ir pra lá, você botava pra lá e esfregando, né? Então é uma coisa que era muito utilizada aí na época aí, tá? Agora eu vou mostrar uma outra peça pra vocês também, que é essa peça que eu ganhei. É uma peça antiga, mas que essa peça ainda utiliza. E vamos pra lá. É aqui, gente, ó. Bom, eu acho que até os mais novos talvez pode ser que saiba, né? Esse aqui é o famoso moinho de café, né? Aqui é da marca Mimoso. Essa aqui também é uma peça bem antiga, se bem que ainda existe. Mas os moinhos de hoje em dia de café... Geralmente essa parte aqui é de alumínio. Você já viu? Não. Tô falando com a minha câmera aqui. É, tem a parte de alumínio aqui que ela é até... Tipo, como fala? Ela é encaixada aqui. Removível. É removível. E essa aqui não. Essa aqui é antiga, né? Assim, essa aqui é toda de ferro. E aqui... Bom, processo... Eu vou falar pra quem de repente ainda não conhece. Então, aí a gente pegava esses grãos aqui, ó, de café, né, esses grãos de café, depois de torrado, que tivesse torrado, aí você pegaria e colocaria aqui dentro, você enchia mais ou menos até aqui, ó, e aí você colocava um pote aqui, ó, um pote pequeno aqui, ó, porque aqui é onde que ele ia cair, e você ia girando, conforme você ia girando, o café que estava aqui dentro ia sendo moído. E aqui chegava em pó. Aqui, ó, num pirequinho aqui. Aí, ó.
Aí você ia girando. E aqui tem essa parte aqui, é que eu coloquei aqui na parede como uma forma de enfeite, né? Pra enfeitar aqui. Mas aqui, ó, essa parte aqui, ó. Tá vendo essa parte aqui que tem aqui, ó? Essa parte aqui é onde que você fixava em uma mesa. Você aqui entrava numa mesa, na beira da mesa, e aqui você apertava, ficava firme lá, e aí com o potinho aqui você só ia moendo aqui o café, ó. Aí, ó. Entendeu? Então essa peça aqui que eu ganhei também, já faz alguns anos, e tá aqui de enfeite aqui, porque eu gosto de coisas assim, antigas assim, né? Gosto de coisas antigas. Então, coisas aqui, porque a gente olha essas coisas antigas, a gente começa a ver como que hoje as pessoas muitas vezes não dão valor, né? Não dão valor em algo que hoje em dia, antigamente dava tanto trabalho e hoje a tecnologia, né, já mudou bastante, né? Então, ó, tem esse aqui, né? O escovão aqui, ó. Eu acho que deve ter aqui na faixa de uns 3 quilos, mais ou menos. Ele deve ter uns 3 quilos aí, tranquilo. Então, gente, são essas duas peças, né? A outra peça eu sempre deixo aqui. Eu deixo aqui. Então, são peças que eu deixo aqui na minha casa aqui, que de alguma forma me traz uma recordação. E eu resolvi fazer esse vídeo também porque é assim, a geração de hoje em dia, muitas vezes não, nem sabe o que é um aparelho desse aqui, para que serve, não sabe, não serve se é um moinho de café que era usado antigamente. Hoje você já encontra moinho de café elétrico aí, então a geração nem sabe. Esse escovão que eu mostrei aqui embaixo também, a pessoa nem sabe, porque hoje em dia as casas aí, a maioria com piso, né, porcelanato, então a gente compartilha esse vídeo aí para de repente tentar resgatar um pouco, né, dessa história que é tão bonita, né? Então, gente, se você gostou desse vídeo, desse conteúdo, né, buscando essas coisas antigas, eu vou deixar um link aqui no canal, que é aqui do Museu Histórico aqui de Ibiporã, Museu do Café. Lá tem bastante coisas assim antigas, bastante relíquias. Eu já fiz um vídeo, é muito interessante. Eu quero convidar você a assistir esse vídeo. E se você gostar e você mora aqui em Biporã, ou você estiver passando por aqui, quem sabe você pode fazer uma visitinha lá no Museu do Café, né? E aí você poder ver essas peças todas lá, tá bom, gente? É isso aí, gostaram do vídeo? Gostaram de relembrar um pouquinho de coisas que fizeram parte dos anos 80, anos 90? Então, fique com Deus. Que Deus abençoe cada um de vocês e até o próximo vídeo, se Deus permitir. E compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos e com todos os seus familiares.